no portal HSM, Pina de Novo, que é coordenadora da MBA House, uma escola especializada na preparação para MBAs. Pina, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Obrigada pelo convite. A primeira pergunta é, eu gostaria de te pedir para explicar um pouquinho da diferença dos MBAs oferecidos aqui no Brasil e dos internacionais. Ok. MBA brasileiro, na verdade, são cursos de especialização. Né? MBA significa Master in Business Administration. Então, são cursos gerais. É um mestrado em negócios, um mestrado em administração. Os cursos brasileiros são especializações em uma certa área. Então, MBA em gestão de negócios, MBA em gestão de pessoas. Então, são cursos que têm realmente uma função bastante diferente. O MBA brasileiro, o MBA nacional, é uma preparação para o profissional que realmente quer continuar trabalhando no mercado brasileiro e precisa de uma reciclagem, precisa melhorar um pouco a qualificação dele. O MBA internacional é um preparo para o candidato que quer se lançar no mercado internacional de verdade. É um profissional que vai fazer um curso com pessoas do mundo inteiro, que terá dedicação exclusiva, porque o MBA internacional ele é full time, então o candidato ele ficará dedicado exclusivamente a esse curso. O curso é totalmente em inglês, então dá ao candidato realmente uma visibilidade internacional de negócios, de relação entre pessoas de lugares muito diferentes e prepara esse candidato a trabalhar em qualquer empresa do mundo inteiro, mesmo que ele volte ao Brasil. A escola MBA House ajuda aquela pessoa que está interessada em fazer um MBA a escolher o mais indicado para ele, se é um MBA aqui no Brasil ou fora? Certamente. Na MBA House a gente atende os alunos conversando sobre tudo o que ele espera para a carreira dele e aí ajudar então a entender realmente se estar satisfeito com ficar no Brasil e ter um cargo às vezes não tão alto numa empresa brasileira é suficiente para ele. Às vezes o candidato já está mais velho ou tem família, uma estrutura mais fixa no Brasil e não quer se lançar para uma investida internacional, mas realmente oferecer para os alunos todas as informações de dizer realmente que um curso internacional, o MBA internacional, vai dar para ele todos esses diferenciais de avaliação que o mercado depois vai ter sobre o currículo dele. Então a gente vai apresentar todas as diferenças entre os currículos dos cursos e também sobre o efeito que esse curso vai ter sobre o currículo dele saindo. Inclusive dizer para os alunos que os MBAs internacionais são 100% financiáveis, que muitas vezes é um dos pontos que faz as pessoas desistirem de fazer um curso lá fora. Em termos de preparação para um candidato, o que ele precisa saber? Aquela pessoa que está planejando fazer um MBA no Brasil ou em outro país. Alguns MBAs aqui no Brasil já exigem, por exemplo, o GMAT, que é um exame, não é isso? Exatamente. O GMAT é uma prova padronizada internacional que avalia noções de matemática e inglês do candidato. Os MBAs internacionais exigem tanto o GMAT quanto o TOEFL. O TOEFL é uma prova de proficiência em inglês. Para avaliar os alunos e conseguir colocá-los, nivelar a condição dos alunos para a candidatura. Os MBAs brasileiros passaram a exigir o GMAT. O TOEFL não, porque os cursos brasileiros são em português. A diferença é que os cursos brasileiros pedem uma nota de GMAT bem mais baixa do que os cursos internacionais nas escolas renomadas. Existem alguns dados que atestam o ganho de aumento salarial, por exemplo, ou ganho na carreira que as pessoas conseguem após a conclusão de um MBA? Sim. Existem pesquisas feitas com os candidatos saindo dos MBAs e realmente 94% dos executivos formados em escolas renomadas internacionais têm um ganho significativo de salário, que chega até 500% em alguns países. E também cargos, né? Esse salário é sempre acompanhado de crescimento de posição nas empresas. Quem visa cargos de liderança, por exemplo, você acha que é possível hoje buscar um cargo de liderança sem um
curso desses sem o MBA? Sem o MBA assim? Internacional ou MBA nacional? Os dois. Em relação ao MBA nacional e MBA internacional, eu diria que, na verdade, o candidato que já tem condições, já trabalha como líder, já tem funções de líder dentro da empresa, ele vai fazer esses cursos que chamam MBAs, mas que são essas especializações, para eventualmente melhorar algum quesito que ele precise dentro da empresa ou aprender novas técnicas de trabalho em equipe e coordenar a sua equipe. Mas o MBA internacional, ele, como é uma atividade full-time, de dedicação exclusiva de todos os candidatos da turma, permite realmente que cada aluno desenvolva trabalhos e desenvolva qualidades junto com a turma, com o suporte da escola, muito diferenciadas. Então, grandes líderes hoje, realmente, nas grandes empresas, os grandes líderes todos têm MBA internacional nas escolas de ponta. Pina, e uma última pergunta. Aquele profissional que está pensando em fazer um MBA, seja aqui ou em outro país, quando ele vai até a MBA House, que tipo de orientação vocês podem fornecer a ele, além dos dados técnicos? Vocês costumam fazer o quê para desvendar, por exemplo, as características daquele candidato? São pesquisas, são aconselhamentos, counseling? Como funciona esse trabalho para orientar o profissional que está interessado num curso desses? Tá. A MBA House procura dar uma solução completa para todos os candidatos interessados em melhorar a sua carreira. Então, a gente ajuda os alunos tanto na parte de curso, de MAT e TOEFL, quanto na construção do seu application, que é a candidatura para os cursos internacionais. E para isso, realmente, a gente faz brainstormings, são discussões, para descobrir realmente todos os pontos importantes do perfil de cada candidato e o que ele procura para o futuro, para aí então, com todo o nosso know-how de conhecimento das escolas, conseguir fazer esse match de perfil dos alunos com os programas das escolas. E aí, com isso, explorar cada qualidade do aluno para que ele consiga apresentar para as escolas o que ele tem para oferecer para a turma e o que ele vai conseguir aprender e melhorar com o conhecimento e a experiência de um curso internacional. Muito obrigada pela sua entrevista. Foi um prazer, muito obrigada. Portal HSM, o melhor conteúdo de gestão.